Sejam bem-vindos ao Cosmic Effect, sejam bem-vindos a mais um Game e Música, mas este é um Game e Música muito, muito especial, turma. Eu queria toda a atenção de vocês. Antes de mais nada, queria perguntar se você sabe o que é o like aqui no YouTube. Um botão aí no seu computador, no seu telefone, que você faz isso para esse vídeo aqui. Eu sei que eu estou te apresentando isso pela primeira vez, é uma novidade, mas é importante que você me ajude apertando neste like e também, se você se inscrever nesse canal, aí é melhor ainda, porque aí você vai estar apto a ver os próximos vídeos que eu produzi, especialmente sobre a reunião da Axé Music com a Video Game Music. Uma coisa que eu quero abordar com vocês hoje, a partir de hoje, aqui neste canal. Então, eu vou dar um tempo para você performar essas ações antes da gente começar o nosso seríssimo papo sobre a música axé e a videogame music. Então vá lá, faça lá o like, inscreva-se, a gente volta já. Eu sei que elas parecem distantes, a axé music, a música axé, a gente chama assim por aqui, música axé, mas eu sei que ela é popularmente conhecida como axé music, né? Music, que é o inglês ali da música. E o axé, que é axé mesmo, em todas as línguas, é uma palavra universal. Até o final desse vídeo você vai entender por que que ela é tão universal assim. E eu sempre gostei muito de videogame music, a música dos jogos, desde pequeno. Você que me acompanha há muito tempo aqui sabe, desde pequeno, pequeno mesmo, desde lá dos anos 90, eu estou tocando as músicas de jogos que eu gosto no teclado. Eu aprendi, eu me tornei músico, olha só, por causa da música dos videogames. O que eu queria contar para vocês aqui é que por trás disso, todo o tempo lá ele, e o Axé Music sempre esteve comigo. A abordagem rica, extremamente rica e musicalmente, né, quero dizer, para a videogame music, para as minhas versões de videogame music. Mas então hoje começa essa nova era, onde a gente vai apresentar versões, vocês já estão acostumados, que eu já faço há bastante tempo, versões de game music, de músicas de jogos, só que agora eu vou fazer elas finalmente em axé music. Você vai ouvir então. Finalmente, você vai poder ouvir, porque essa alegria, ó, essa alegria, estou vendo aqui, essa alegria que você já vê aqui no Cosmic, olha, é uma coisa fantástica. Aqui na Bahia, caso você não saiba, este canal, eu estou aqui, em Salvador, na Bahia, no Brasil, e aqui é o reduto da Axé Music, né? Nós temos então aqui, nós, todas as pessoas escutam a Axé Music a todo momento. E enquanto comemos acarajé, esse é o nosso modo de vida aqui. Estamos sempre nessa vibe aqui, ó, nesse ritmo aqui, ó, tá vendo? Nessa energia, ó, isso é isso aí. E a game music, ela também, e aí talvez você não saiba, a game music, a música dos videogames, ela é performada aqui nos trios elétricos. Vocês sabem, no tal do carnaval, vocês ouvem falar aí, vocês que não são da Bahia. Pessoal da Bahia, tô falando óbvio, perdão aí, que você já sabe isso que eu estou falando. Estou falando para a turma que nunca veio em Salvador, nunca veio no Carnaval. Então ela não imagina, talvez, que a videogame music, ela é performada, né? Ela é tocada pelos artistas nos trios elétricos. E é um grande show, é um momento de grande alegria. Eu sempre estou lá na avenida, como a gente fala, né? Vibrando, é uma energia. Você já conhece a energia da videogame music? O que você não conhece é a energia da videogame music com o Axé Music. Essa soma é demais até. Você até tem que dar outro like aí agora, por conta de tanta adrenalina, tanta energia que vai adentrar no seu corpo daqui a pouco, lá ele. E, ó, eu não consigo parar de ver isso aqui. Isso somos nós aqui, todos os dias, aqui em Salvador, Bahia, com a Axé Music. Então, antes de eu apresentar a versão de videogame music que a gente fez, você, pelo título do vídeo, já deve estar desconfiando qual é a música, né? Claro, claro. Mas eu queria antes mostrar aqui um dos meus talismãs, que é o Compact Disc. Vocês conhecem como CD do Axé Bahia 97. Ele
me acompanha. Eu tenho várias edições, esse aqui está lacrado, eu mantenho ele lacrado, original. É, porque, como eu disse, é uma espécie de talismã da minha coleção de jogos, de música, de música também, né? É, eu considero tudo uma coisa só. O jogo de videogame e a Asha Music, é tudo uma coisa só. É uma energia, a mesma energia. Então, você vê aqui quanta... Você vê pela arte da capa, assim como os jogos te atraem. E eu sempre falo isso, né? Até você quer escolher um próximo jogo que você quer jogar, olha a arte da capa. Veja qual é a arte da capa. Vá no Google Imagens e procure arte de capa. Capa mesmo do jogo. Jogo antigo, inclusive. Você vai pela embalagem mesmo. Ali, os artistas que fizeram o jogo já estão querendo te atrair para aquela aventura através daquilo ali. Aquela linguagem da arte, da caixa do jogo, meramente da caixa. Que é uma coisa que persiste até hoje. Veja, nos jogos digitais, continua se produzindo excelentes artes. Que você vai ver lá no, né, no seu videogame. A arte da caixa do jogo, né, mesmo sendo digital, ainda se faz no formato de um jogo. É como se ele estivesse numa caixa. Que essa arte ela é para te fisgar, ela é um recado do artista para você. Então, escolha seu próximo jogo sempre a partir da arte da capa. É um melhor jeito. A mesma coisa faça com a música. Então, olha só, né? Isso aconteceu. Eu fui arrebatado, por exemplo, em 1997 pelo Axé Bahia 97, que é, na verdade, uma coletânea. Então, aqui já me traz uma visão geral sobre a música axé. De novo, que vocês conhecem como Axé Music. Mas aqui a gente fala mais música do axé. Músicas como o Melô do Pirulito, que era inédita na época. Mas hoje o assunto não é o Axé Bahia 97. Eu queria só pontuar a importância deste compact disc para minha vivência musical, minha história musical e minha história musical com os jogos de videogame, com a game music. É isso que é importante, que eu preciso que você esteja foque nessa questão, na reunião desta festa, desse momento de grande celebração que acontece nas ruas de Salvador, aqui, enquanto ouvimos performances de videogame music. É uma coisa que talvez você nunca viu, você que não veio à Bahia, então fica aí o convite. E talvez você não sabia, mas basicamente, na verdade, mais ou menos, eu diria que 80% das músicas que se tocam ali são versões de músicas de jogos consagrados da história da videogame music. Só que, né, na pegada, na energia do Axé Music. E é isso que eu queria também trazer para vocês aqui, também no nosso canal aqui. Eu acho que eu vou dar mais uma pausa para você garantir, certificar de que você deu o tal do o gostei desse vídeo. Afinal, você gostou desse vídeo? Isso é evidente. Você vai gostar ainda mais do que você vai ver daqui a pouco. Mas então eu vou dar mais um segundinho para você certificar, né? Se você tiver outra conta de YouTube, você loga também com essa conta e dá o like também com essa conta. Também se inscreva com essa conta, é secundária. Procure seus parentes e talvez vizinhos. Eu não sei se algum animal, talvez, que você possua também já utilize. Então você pode também estar logando nessa conta do animal. Bom, sem mais delongas, vou apresentar para vocês então Golden Axé. Tenho preparado esta versão especialmente para vocês há bastante tempo. Eu tive vários insights de como produzi-la, de como performá-la, né? Então, eu busquei o axé, por causa até do próprio Axé Bahia 97, como mencionei. As minhas inspirações vieram lá de trás, lá ele, no tempo. Eu busquei mesmo o axé que me tocou lá atrás, lá ele. E isso, eu acho que eu consegui com a minha versão. Vocês vão perceber isso. Vocês vão perceber como eu fui tocado através da versão de Golden Axé. Eu chamei carinhosamente de Golden Axé. Claro que você percebeu que é uma brincadeira ali com o X, que é o machado dourado, né? O jogo é Golden X, que é o machado dourado. E aí o Golden Axé, você percebeu aí, claro.
que é um. Até se você puder dar um like aí, por você ter percebido que o Golden Axé é uma brincadeira com o X e o Axé, eu também te agradeço. Se você precisar de um tempo também para certificar de que deu esse like, certificar de que tentou com todas as contas possíveis e imagináveis que você possui do YouTube para deixar o like, também se inscrever no canal, eu te dou mais um tempinho aí e eu volto já já. Isso aqui. Bom, agora vamos finalmente, sem mais delongas mesmo. Vou só mostrar aqui a timbragem que eu utilizei. Eu sempre faço isso no game música, você sabe. Então, naturalmente, eu vou solar com o nosso brass aqui, né? Ó. Com esse timbre. Opa, deu algum problema? Peraí. Opa, deu um probleminha. Vamos de novo, né? Isso aqui é o brass, né? O brass, tá certo? É o brass. Ó. E você vê que a energia da música já é outra por conta disso. Aliás, caso você não conheça a música original, eu tenho que te mostrar só um trechinho da música original. Ela é muito bonitinha, mas ela não tem assim a energia que você vai ver da minha versão. Não, o mérito não é meu, o mérito é do Axé, claro, que a gente vai injetar o Axé lá ele na música de Golden Axe. Uma palhinha da original Golden Axe. Colocar do Mega Drive, que é o que eu mais gosto, para você. Agora que você já escutou a original, vamos finalmente a Golden Axé. Completando a parte da instrumentação apenas, ó, eu utilizei um órgão, eles usavam muito o órgão, né? Então você vai ver um órgãozinho. Você vai ver. Tem uns arranjos que eu sempre faço uns arranjos novos, vocês já me conhecem, claro que eu não ia perder a chance, né? Então tem uns arranjos aí meu, originais, né? E tem, ó, tem um solinho. Eu homenageei a banda Beijo, cara. Você não conhece porque você não é aqui da Bahia. Esse timbre maravilhoso que eles usam. Ó. Eu acho tão. É tão energético, né? Esse aqui. É. É tão energético isso. Vai lá no fundo, assim, da sua alma. Lá ele. E. Claro, a bateria ou o bumbão, né? O bumbão, né? Pra agitar, entendeu? Pra agitar. Esse bumbo, ele varia muito, é melhor, ele não varia quase nada durante a música inteira, que só a marca registrada nossa aqui do Axé, e que casa perfeitamente com a energia, a velocidade da Game Music, pra você jogar o jogo até o final, sabe? Usando todos os continues que você puder, usando todas as trapaças que você puder também, o objetivo é chegar no final, pô. Então, ligado? É isso aí. E tem a tubadora também, né? Tubadora. Turma, então eu agradeço aqui a presença de cada um de vocês, como sempre. Vamos então escutar. Mas assim, saia do chão aí na sua sala, nesse momento. Se você ainda não tiver dado o like e se inscrito no nosso canal, com todas as contas possíveis que você tiver acesso, inclusive a dos animais e da vizinhança aí, de onde você mora, eu lhe dou mais um segundinho para você dar essa checada, tá certo? E volto já com a versão. Agora, sem mais delongas, Golden Axé, turma.
E galera, é essa, meu.